Um serviço exclusivo de motion capture total. Isso inclui face, corpo e dedos. O que, que significa isso? Com o sistema da Qualysys, a gente captura o corpo, o sistema dos dedos pelo Stress Sense e a face através do FaceWare. Tudo isso, essa alta tecnologia é para deixar o seu avatar mais humano. Agora sim, eu tô aqui com você, maninho. E aí, Leo, cara, como você é grande, hein? Pô, a nossa plataforma de realidade aumentada e virtual, e criar essa tecnologia que tivesse um workflow que fosse eficiente. Porque no final a gente precisa de confiabilidade, a gente precisa estar pronto para rodar, fazer com que você pareça o mais realista possível, você seja o mais bonito possível e num workflow viável, coerente, que realmente aconteça. Trazer todas essas tecnologias de captura de movimento para o dia a dia de uma produção audiovisual. Isso tem que ser confiável, isso tem que ser estável e isso tem que permitir realmente usar o potencial do motor de renderização para os visuais dos vídeos que nós vamos produzir, ou do vídeo, ou do cinema, ou da peça publicitária. A gente consegue colocar o avatar numa casa, num cenário criado e tudo é virtual, pondo uma pessoa real lá dentro. Ou a gente pode levar esse avatar para dentro de uma loja, para dentro de qualquer ambiente real, efetivamente. Mocap não pode ser só tecnologia. Tecnologia sem humanidade é a certeza de um avatar sem vida. A gente veio para mudar isso no mercado.